Jéssica, você não sabe o que é. É chocolate mesmo, o cheiro tá muito bom por aqui. Olha. Que lindo que é esse chocolate. Olha, deixa eu minha marronzinha. Eu quero uma florzinha, eu quero. Que lindinho, eu quero isso também. Aqui, ó. Eu quero isso aqui. Ai, Jéssica, 180, né? O que você vai pegar esse aqui? Os de 180 já acabou. Só tá no meio. A gente veio aqui para tomar um sorvete de chocolate, mas a máquina estragou e a gente ficou só no chocolate quente. Mas tudo bem. Que lugar lindo para comer gostosuras. É só o que a gente faz da vida mesmo. Você já comeu um? Ah, eu falei que eu também. Vi. Fico esperando. Tem que virar pra lá, a balinha. Agora é a hora da gente apreciar a beleza das luzes. Tá muito tudo de luz. Olha, é um cristalzão. Pessoal faz fila para tirar foto nesses fotospots.
Ai, que lindo! Vocês vão conferir as fotos de hoje lá no meu Instagram. Eu deixo as minhas redes sociais na descrição do vídeo pra vocês. Minha mãe tirou uma foto aqui pra mim nessa lua. Amei! Agora é a parte azul. Ai, que lindo! Olha, muito mágico. Todo ano é legal vir aqui. Olha, balada! Você não faz isso. Olha, que brilho. Quer uma foto aí? Não, eu quero uma foto aqui. Não tinha. Eu vi. É o Signos. Canta a sua música dos Signos. Ai, porque é? Não lembro. Quem tá aí? Ficou no carro o outro. Tira a foto dessa aqui. Não tem ninguém, Jéssica. Pega aqui. Ela demora demais, caramba. Depois você filma. Aqui, ó. Depois nós vamos tirar do nosso signo. Esse signo aqui, o que é? Eu não tô reconhecendo esse signo aqui. É. Tá escrito que é Gêmeos. Ah, é mesmo, Gêmeos. Vai. Que lindo, todos os signos. E a gente esqueceu a música dos signos. Ela fica todo dia colocando a música dos signos pra eu ouvir. Olha aqui o leão. Oh. Filmei sim. Olha o leão. Ai, que lindo. Olha! Que lindo que tá o de virgem. Escorpião. Olha o fetão dele aí. A gente tira foto, faz a foto dele aqui mesmo. O melhor ângulo pra ele, acho que é esse. Olha, tira pesada. Quer entrar no escorpião? Não lembro se eu já filmei aquário ou não. Porque se eu não filmar um por um, minha mãe dá louca. Tem que dar? Pegou ele inteiro? Uhum. Tô pegando a sua voz, isso sim. Fiz! Mas agora que eu fiz, eu fui lá gravar aquela hora. Você manda pra mim? Mirá Moura no Sakin mo o tanoshimi itadakimasu. Toki no Sumika Illumination. Hikari no Sumika no Main Spot. Vamos entrar! Você vai? Eu quero foto. Também, não, pra você. O cachorro, esse cachorro. É, dois cachorros. Essa coroa eu vi na outra vez que eu vim aqui. Faz uma foto, aproveita e vai filmar de novo. A tiazinha na cadeira de fora. Ah, apagou o coração. Ligou! Olha o show da Tacos lá! Ai, que lindo! Que lindo mesmo!
três voltas. A terceira. É cinco voltas e acabou. Olha lá, olha as luzes de novo. Meu cavalinho lindo. Ai, meu Deus, que cavalo lindo. Olha o rabo dele, gente. Agora que eu vim ali com o rabo do homem, ó. Ai, que pena que eu não posso pegar no meu rabo. Meu sonho da minha mãe era ter um rabo. Ai, que rabo. Pra ela pegar um rabo. Não, meu rabo. Sentar no cavalo só pra pegar um rabo. Ah, é? Sentar no cavalo? Sentar no cavalo? Nossa, BR é muito sujo. Como é que é? Senta no... Como é que era, pessoal? Eu sentia meu nome. Só pra levantar o rabo. Nossa, ah, acabou. Estragou com a magia do carrossel você com esse seu cavalo aí. Estou balançando no balanço gigante. Ah! Olha o sino. Blém, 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 blém. Ai, que lindo, mano. Ah, que lindo. Ele também é o pequeno príncipe. Ele é, olha lá o pequeno príncipe. Do mato, lá, a sombra do pequeno príncipe. Ai, que lindo! Ó, tudo aqui pra dentro, ó. Vamos lá. Ali no meio, olha ali, ó. O meio coração de pedra. Canta. Tanta. Ah, eu quero que ligue. Eu quero esperar ligar. Ah, não. Tem que fazer a minha foto enquanto a gente tá lá. Ai, meu Deus do céu. Que lindo. Ah. Gente, vem. Parece coisa de botão de flor, parece. Vamos pegar aqui essa claridade mais um pouco aqui, depois a gente vai ali fazer o pequeno frio. Depois eu volto de novo na árvore. Esse daqui acharam que é um pouquinho você. Nossa senhora, nossa senhora! Quase que. Eu tô azul, eu virei o avatar. Que lindo que é isso, não? Eu nossa, quero um em casa. Eu quero no jardim de casa. Senta aqui, chacinha.
foto sentadona de cara pra cima lá. Não, não nós, filma lá. Olha aqui a minha imagem, olha. Olha a cor que linda. É, depois eu quero só campero, né? Não, tem que ser de baixo pra cima. Olha que lindo. Olha que espetáculo. Nossa, a gente foi as que mais pintou e bordou aqui dentro, mas né? Aqui também, a gente causou aqui dentro. Vamos lá no Pequeno Príncipe, depois eu volto de novo. Claro. Terceira vez a gente vai voltar aqui ainda. Claro, assim que aproveitar. E nós vamos... Thank you.
na primeira fileira da frente. Eu tô de frente com a água. De frente com a água. Ai, meu Deus, de frente com a água. Na área do Pequeno Príncipe. Tem tanto essa parte aqui toda iluminada do Pequeno Príncipe. Olha que lindo! E ali a sombra dele na floresta. Olha! Que mágico! Eu quero foto dele em pé, Jéssica, pra mim. Uhum. Olha aqui, mãe. Na câmera. Não, mas ela tá na câmera. Mas... Mágico, é lindo, é tudo. Olha lá, aquele lado merdinho que o cabelo dele tá apagando. Aí acende e apaga, entendeu? Apagou. Daqui a pouco ele vai se acender de novo, sabe? Se não me bastasse já essa coisa linda aqui, tem a lua! Olha a lua! Ui! Aquele outro ali, acho que era melhor aquele outro banco ali. Ai, eu tirei uma foto aqui com o Pequeno Príncipe. Ela tá achando que é o Pequeno Príncipe mesmo, é verdade. Ela tá achando. É o Pequeno Príncipe. Ah! Ah! Falando em Pequeno Príncipe, deixa eu fazer aqui um jabazinho. Eu já fui no Museu Café do Pequeno Príncipe e eu gravei tudo por lá pra vocês. Tá todo molhado. Olha. Aqui, ó. Senta aí. Olha lá o Pequeno Príncipe. Agora faz uma foto aí melhor. Ai, que lindo. Continuando a minha história do Pequeno Príncipe, eu já fui no Museu do Pequeno Príncipe, eu já fui no Café do Pequeno Príncipe, mostrei as comidinhas de lá. E no meu vídeo de Natal desse ano... É, vocês perguntando, ai, com quem você foi? Ai, não sei o que, não sei o que. Ai, cadê seu namorado? Gente, eu tava com meu namorado no passeio. Eu acho que não é necessário eu ficar falando no vídeo assim, ai, estou com meu namorado. Acho que é uma informação desnecessária, porque quem assistiu o vídeo, quem prestou atenção, viu que eu não tava sozinha na mesa, viu que eu estava acompanhada de uma pessoa que sempre estava com a mesma roupa, né? Então, assim, não precisa ficar falando. Ai, tá bom, meu frio. Ai, esse lugar é fantástico. Eu tô zonzinha. Não te comprar nada. É Joe que estou aqui. Ela vai desmaiar. Bye bye, bye bye. Chega agora, né? Ai, que lindo.
É tudo muito lindo. Olha que lindo. Deixa eu filmar aqui. Meio balançado, mas está filmando. Olha que lindo. A minha árvore de bola. Compartilhem os vídeos com os amigos e até o próximo vídeo. Tchau!